Salve, rapaziada. Lucas aqui na voz, trazendo mais um vídeo insano aqui pra vocês. Mais um vídeo bolado mesmo, então já chega deixando um like. Por quê? Porque hoje nós tá XU contra um mobilador. Ele é meio que um emulador, só que joga no celular, tá ligado? E só pra vocês verem como que ele joga, eu vou deixar um trechinho aí da jogabilidade dele, beleza? Então, e se assistir o vídeo até o final? Tamo junto, é nóis, família. Tô lascado, boy. Tomara que ele abra pra mim. Se ele abrir pra mim, é bala. Que? Como que não pegou essa bala, meu irmão? Tem que dar peito aqui. Ah, morri, rapaziada. Mas como vocês viram aí, né? O cara joga muito. É a minha primeira do dia aqui, tá ligado? Então as balas não vão encaixar de primeira. Mas família, ele tá 3 semanas no mobilador. Não é muita coisa, tá ligado? Nossa, tomei outra aqui. Mas então ele ainda tá criando experiência e outras coisas, tá ligado? Então isso, bora lá, mano. Ó, nós temos que reagir nessa daqui porque ele tá ganhando 2-0. Porque se ele ganhar mais uma, autoestima toma. Ave Maria, pegou. Pegou, hein, família? Pegou legal. Nossa senhora. Bonito, bonito. Bora pra cima ver se nós ganhamos essa daqui também, ó. Ó, saiu gelo invertido, mano. Nossa senhora, eu tô numa briga. Eu versus gelo, porque eu quero muito jogar gelo invertido. Só que às vezes sai, às vezes não sai. Porque eu mudei totalmente o meu jeito de jogar gelo. Agora eu tô jogando gelo. Nossa, tomei. Nossa, ainda bem que pegou essa daqui, senão já era. Eu mudei totalmente meu jeito de dropar gelo, tá ligado? Safezinha pequena. E rapaziada, comenta aí o que, é que você está achando da minha jogabilidade, do meu gelo. Agora eu tô dropando gelo usando o analógico. Então comenta aí se vocês preferem antigamente sem usar o analógico ou agora usando o analógico, beleza? Então é isso, bora pra cima, mano. Ganhar desse mobila aqui. Quase que pega essa bala, boy. Nossa, tomei. Mas bora pra cima, 3-2, essa miséria. Peguei MP aqui, rapaziada. Mas relaxa que eu não vou segurar dedo, não. Vou tentar fazer aquele negócio lá de um tiro, um gelo, um tiro, um gelo, um tiro, um gelo. Pra pegar só um capinha de vez, tá ligado? Bora pra cima aqui da bala nesse cachorrão aqui. E, mano, esqueci de falar. Se vocês quiserem ver mais da jogabilidade dele, o canal dele vai estar aí na descrição, beleza? O cara joga muito bem. E tá trazendo um vídeo jogando agora no mobilador. E então, passa lá no canal dele, família. Tá na descrição aí. Eu acho que eu vou fixar o comentário dele também pra ficar mais fácil. Mas, nossa, mais fácil. Meu Deus, que bingo, boy. Dá nada não. E é isso, mano. O que eu acho sobre mobilador é que não é a mesma coisa que emulador. Porque a primeira coisa que muda é a tela. E a tela é bem mais pequena. A segunda coisa que muda é o desempenho, né? Porque não é um PC, sim um celular. E a terceira que é uma coisa que muda, não sei. Não sei se dá vantagem, né? Só quem sabe que sabe. Chega muito eu tá aqui. E comentei, mano, como é que tá meu gelo. Como é que tá minha jogabilidade. Se está gostando, se não. E agora eu vou focar muito aqui no canal. Trazer vídeo todos os dias pra vocês. Beleza? Então é isso, né, mano? Bora que bora. Não, mano. Eu sei que o YouTube ultimamente não tá notificando os vídeos, rapaziada. Mas é porque... eu postava vídeo todos os dias e eu dei meio que parada. Aí o YouTube não tá recomendando por causa que eu dei uma parada. Porque tem algoritmo, tá ligado? Mas então é só vocês assistirem o vídeo até o final. E toda vez que der 5h30, 4... Mano, eu tô em dúvida se eu posto o vídeo 5h30 ou 4h30, tá ligado? Eu acho que eu vou fazer uma comunidade perguntando pra vocês. Mas então quando der 5h30, 6 horas, vocês procuram meu canal que com certeza vai ter vídeo, beleza? Então é isso, mano. Já dei um capinha dele aqui de... parafal, sei lá o nome dessa arma. Mas vou tentar finalizar com capa também, né, mano? Pra ser uma coisa bonita. O cara joga bem, família. Ave Maria, muito... Toma. Pegou legal, hein? Bonito demais isso daqui, mano.
estamos aqui de novo de parafauna, né, mano? Muito peito, muito mamilo, muita coisa boa. Essa ideia, meu bro. Fazer emote, buguei todo. Tá dando certo isso daqui, né? Tá, pegou um capinha. Vem, meu pitizeira, vem. Agora o menino não vai correr, não. Eu vou atrás, porque eu sou maluco doido. Tá correndo muito, menino. Não corre, não, menininho. Vem pra cima do papai, vem. Vem, cachorro. Moleque humilde demais, a família. Papo reto, humilde demais. Então passa lá no canal dele, né, mano? E não sei, já falei. Eu não sei se mobilador dá vantagem. Só sei que é uma coisa que parece um pouquinho com emulador, tá ligado? Porque fica uma jogabilidade meio que de emulador, papo reto. Se a pessoa treina bastante e tiver um celular bom pra ter um bom desempenho, fica igualzinho emulador, rapaziada. Tudo. Movimentação, capa. Nossa senhora, tô lascado agora. Ainda tô focando em capa. Mas quando eu ver que não dá mais, eu vou focar em peito. Eu tô nem aí. Ó, só uma milha agora. Só uma bruseira. Pegou só no peito do... Só no ombro. Vou pra próxima. 4x4. Empatamos. Família, tô lagadão, mano. Lagadão demais. Mas bora que bora, né? Fazer o quê? Ó, 300 de ping. 200 de ping. Todo bugado. 100 de ping. 200. Ave Maria. Tomei estoma na boca. Mas, nossa, se eu perder, já perdi. 6x5, né, mano? Então, bora pra cima. Nossa, é gelo invertido, mano. Como tô falando, velho. Eu abriguei contra gelo invertido porque eu quero. Nossa, de novo. Eu vou dropar gelo invertido. Eu tô dizendo, boy. Ah, eu não vou dropar. Sempre dropo gelo invertido porque agora não vou dropar. Então, relaxa aí que o pai vai voltar. Tô jogando várias salinhas, rapaziada. Tô voltando na salinha. Dá uma pausa de campeonato. Jogar só de vez em quando agora campeonato. Eu tô treinando com o meu time. Nossa, tomou uma. Tô treinando com o meu time, com meus negão, tá ligado? Nossa senhora. Ah, pegou, hein? Pegou lindo. Como pegou diz lindo. A rima dos caras da PDA, essa foi até um tiquinho bacana. 6x6, mano. Então bora pra cima aqui tentar ganhar. Mobilador Insano versus Mobile Redmi Note 8. E família, muita gente tava perguntando se o Redmi Note 8 já tava travando. E, mano, não tá travando, eu acho. Quer dizer, eu tô achando que tá um desempenho legal, tá ligado? Às vezes, quando, tipo, sai de um round pra outro, a tela dá uma congelada muito rápida, tá ligado? Mas em questão de travar, lagar, eu não vejo muito lag, não. Às vezes caiu FPS, às vezes caiu FPS, mano. Mas se der alguma travada assim, é o editor, tá ligado, rapaziada? Porque o editor é um editor novo de uma versão muito atualizada que eu tô usando. Então, pode ser que dê algumas travadas, porque na edição dá umas travadas quando eu tô editando. Então, quando exportar, pode ser que sim. Mas eu vou, não sei se eu arranjo tudo editor, porque a qualidade desse daqui é muito boa, mano. Tem várias versões, tá ligado? Nossa, falei tanto, mas não barrei a última bala, velho. Foi bonita, velho. Meu Deus do céu, mas então foi, o filme foi esse, família. Nossa senhora, eu ia até o filme, mano. Mas então o vídeo foi esse, espero que vocês tenham gostado. Muito like nesse vídeo. Deixem aí em comentários, se vocês quiserem. Se vocês quiserem, eu trago o X1 contra Isaac FF, hein? Ele no emulador contra eu no Redmi Note 8. Então, deixa muito comentário aí e hashtag Isaac FF versus Lucas. Quem assistiu até aqui, né? Tamo junto.